Atenção! Bora ver se é verdade, bora ver se eu consegui mesmo essa maravilha. Atenção! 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 Eu não consegui, velho. Caralho, é ninja ainda, velho. Puta que pariu, velho. Obrigado por jogar Fortnite e Battle Breakers. Que foda, mano. Que foda. Aqui. Tá aqui. Tá, deixa eu ver. Tempestade Kunai. Shield giratório e bomba de fumaça. Ok. Tempestade Kunai. Libera 12 adagas de cristal que buscam alvos. Que buscam alvos? Nossa! Bora lá! Foda! Tá bom? Ok, então parte 3, a gruta. Bora lá. Every dungeon dreams of becoming a grotto. You grew up wishing you could be an adventurer in one of those classic movies. I grew up wishing I could be the Set, and also devouring interlopers. Look around! All that's missing is the narration. Want me to narrate your little ill-fated adventure? I'll do it! I'm doing it. As a kid, I dreamed of adventure. My friends and I threw our games, imaginary gunfights, and raids on top secret enemy buildings. Little did we know, a real adventure was waiting in a place we call the Find the keys. Cuidado com as piranhas. Ok. É a Pump. É a Pump mesmo, caralho. É a Pump. A famosa Pump. Deep in the surge,
four legendary beings sent from the stars, such as us, and drag all they encounter down to a watery grave. Caralho, lá vem. A gente não pegou a chave. Meu. Ali. Ali a chave. Prontinho. Agora sim é pra abrir a porta. Shake the feeling that someone, something rather, was annoyed we were still alive. Didn't we know we were overstaying our welcome? We continued on into the unknown. Tá. Então é esse caminho. Monsters had stolen the key. We'd have to fight. Manda pro começo. Ah, vai se fuder. Nossa, não gostei disso. None of us remember. Continued our perilous trek into the depths of the grotto.
No inferior? Hã? Think twice about the keys we found in the grotto. The dungeon beckons you ever deeper. Meu Deus, tem todos. Fudeu, parça. Caralho, cuzão. Tô muito. Põe um. Tá, esse aqui é o outro. Somehow, there are no more coins to find.